Bora lá, pessoal, deixa eu vir aqui e hoje nós vamos jogar o Armongrels, tá? Basicamente é um jogo de estratégia barra tático isométrico, tá? Ele se passa ali na Segunda Guerra Mundial. E lembrando que esse jogo já tá lançado, tá? Então, caso vocês queiram jogar, vou deixar o link na descrição. Além de que eu tô jogando a demo, então tá liberado tanto a versão completa, no caso não tá liberado, né, pra jogar, mas pra comprar. E tá liberado para jogar a versão da demo, tá? Eu já tava olhando aqui, ele tá traduzido, então assim, já é um ponto positivo. Aqui, vamos ver a cutscene. E além disso, aqui já dá para ver que tá traduzido só o escrito, né? Mas não tá a voz, mas não tem problema nenhum. Já tá muito bom. Ok, tem a cutscene. Lembrando que também, tô em busca da monetização, tá? Então, se vocês puderem, deixa aquele like maroto, se inscreve e o principal mesmo, ativa o sininho que você fica por dentro de todos os vídeos, tá? Ajuda pra caramba. Ok. Além disso, eu tinha conversado com vocês que eu ia tentar trazer algumas keys de jogos no, nos vídeos, e isso já tá valendo, tá? Então, assim, em alguns vídeos aleatórios, pode ser que esse aqui tenha, pode ser que ele não tenha, mas em alguns vídeos aleatórios, pode ser que apareça uma key aí pra vocês na tela. Vai ser vídeos aleatórios e momentos aleatórios do vídeo, e aí tem uma key de jogo que também vai ser aleatória. Não vai estar escrito qual que vai ser aqui, mas daí a primeira pessoa que resgatar, resgatou, tá? Ok. So when Lucas asked for our help with his next mission, Ewald immediately agreed. The Polish Home Army, Poland's national resistance movement, was a force to be reckoned with. Pelo que eu tava vendo do Every jogo, Wehrmacht soldier knew pelo that. menos em questão de gráfico, é Poles isométrico, were mas always ready, tava hiding, bem bonito. lying in wait, biding their time. A The animação perfect aqui tá moment to bem feita strike. também, muito bem desenhada. No one underestimated them. Those who did, were already dead. Ok. We Pelo que were dá told pra the ver aqui, Polish pelo Home Army was menos, one of the largest resistance movements in Europe at the time. esse esquadrão deles aqui é meio que aquela parada do Bastardos Inglórios. Não sei se vocês já assistiram. As their newest recruits, and under the command of Lucas, we were tasked with helping them steal classified documents from a German military camp near Vilnius. Vilnius. Tá, aqui já começou o jogo. 4 de julho de 1944, arredores de Vilnius. Lucas told us everything. He trusts you. So we all decided to trust you for this. It doesn't mean our leadership will, though. Right ahead. We have Fritz well dug in within this huge complex. Okay. This is their main headquarters in the area of Vilnius. Since 41, all planning is done right here. Your job is to gather any valuable intelligence you can find. Most importantly, focus on Vilnius defense plans. The Soviets are coming. So we intend to take the city from German hands before A gente tem que entrar lá. So take anything you think that will be useful before they send everything back to the Reich. They've started already. Ele tá bem longe isso aqui. Is a part of the Gate of Dawn operation. The main assault starts in 3 days. We depend on you. Maybe you're Germans, but we're probably the only army who'd welcome you. I'm not a fucking German. One more thing. Delay them raising the alarm as long as you can. It'll get the crowds from all over on your ass. Tá. So again, stay low as long as you can. Tá na entrada isso aqui, né? All clear. Wish us luck. First, we need to find out how to get inside. In case we Campo de visão inimigo. See them? Yeah, understood. A gente tem que tomar cuidado com isso aqui, no caso, né? Tem como passar por baixo, será? Aqui não dá, mas a gente tem que dar um jeito de entrar aqui, então, passar pela água e subir, mas tem que tomar cuidado com esse cara aqui também, ó. Ele vigia o rio. Nossa, mas tá lotado de gente aqui também, ué. Tá. Como que eu faço pra movimentar? Eis a questão. Isso aqui é a câmera. F1.
Ah, tá. Modo combate. Já entra modo combate aí, fi. Espaço. Uh-oh. Vamos sair do modo combate. Fica deitado. Corre, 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 corre. Deu ruim. Ok. Tá. Meu Deus do céu. Já acertou um. Já era. Deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Tá, então vem na maciota. Ok, a gente consegue esconder nos arbustos. Mas tudo, vai na maciota aqui, ó. Fica deitado aí. Pronto. Vamos agora trazer você pra cá. E vamos trazer você pra cá também. Abaixa aí, meu filho. F2. Deixando pra trás, trair seu oponente. Deixa eu ver o que, que você tem. Trap e uma pistola. Dá pra passar aqui, será? Lucas. Não, cancela. Vem pra cá. Corre pra cá, Lucas. Vai na maciota. Cola aqui também. Edvald, vem pra cá também. Eu vou tentar entrar pelo rio e aí a gente dá um jeito de esbagaçar aquilo ali, ó. Tá. Então pra gente se livrar deles. Pronto, deixa todos os objetos destacados. Pra gente se livrar deles. Ai, pegou. Corre, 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 corre. Deita aí. Fica na maciota. Não acredito, mataram ele. Caramba, eu tinha que ter prestado atenção na ponte. Que jogo difícil. Ok. Vem cá, Lucas. Você vem pra cá. De novo. Vou matar ele. Ok. Tem como iniciar? Não. Tá, perderam o rumo. Já foi, já foi, já foi, já foi, já foi, já foi. Não adianta. Você já era. Então vem pra cá, na maciota, baixadinho. Opa. Destaca esses objetos aí pra nós. Pronto. Pronto, agora você vem pra cá, mas não vai dar também. Tá muito bem guardado ali, não vai dar pra colar ali. Tem sempre alguém vigiando isso aqui. Certo, então. Vai ser passar na maciota aqui. Pera aí. Vai ser passar na maciota aqui. E tentar pegar esse carinha. Ah, não. Vai, mata esse cara aqui na faca. Morreu. Mata esse aqui também. Não dá, cara. É muito rápido. Ok. Não é possível. Eu não vou conseguir passar da missão inicial. Tá bom. Vem pra cá. Já era isso. Corre pra trás. Corre pra trás. Corre pra trás. Deita aí no chão, deita aí no chão. Deita, deita, deita. Pronto. Escondido. Mentira que eles enxergaram ele. Tá. Estão fazendo muito barulho também.
Tá, não deu também. Caramba. Passa pra cá. Deita, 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 deita. Finge morto. Ai, não adianta. Ok. Pega a arma na mão. Mata quem vier. Pega a arma na mão. Mata o maluco aqui, ó. Mata aqui também. Ai, caramba. Cambada, levanta todo mundo. É, essa missão aqui eu vou ter que repetir. Recarrega capítulo. Não vai dar, não vai ter como não. Pera aí, recarregar. Sim. Não carregou. Pera. Reiniciar capítulo. Pronto. Não vai ter como não, vai ter como não. Já fiz muita cagada ali. Agora sim, como é que eu vou eliminar esse povo? Pode pular. Pode pular também. Tá, plano de defesa. Ok. Primeiro vem pra cá. Entra no modo combate aí, fim. F2. Vem pra cá também. Ai, caramba, deixa eu matar. Morreu aqui. Mata. Não deu. Eu vou ter que deixar eles em pontos estratégicos, basicamente, pra gente pegar a visão de todas as entradas ali. Então, bora lá. Primeiro. Bem na maciota aqui. Eu quero que você para bem aqui, ó. Pronto. Segundo. Bem na maciota também. Eu quero que você para bem aqui. Pronto. Deixa eu ver quais os arbustos. Não tem como eu levar um deles para outro canto. Então, nós vamos ter que fazer isso dessas duas entradas aqui mesmo. Então você dá um pulo aqui também. Pega a pistolinha, sacanagem. De pistolinha é sacanagem. Entra em modo combatente. F2. Entra em modo combatente. F1. Entra em modo combatente. Pronto. Será que dá pra pegar a visão desse maluco aqui? Pronto. Ah, ele já funciona automático. Caiu um ali. Faltando você. Atira nesses carinha. Morreu. Nossa, entrou muito cara ali, velho. Ok. Já funcionou melhor. Nós já levamos um bocado dessa vez. Tá. Já deu pra levar um bocado. A questão é como a gente faz pra não deixar eles entrarem ali. Deixa eu tirar o zoom, que aí eu fico com uma visão mais ampla. Pronto. Bora lá. Você. Cola aqui. Bora lá. Você. Cola aqui. Bora lá. Você também. Você vai colar aqui, ó. Pronto. Ok. Opa! Cliquei errado. Volta pra cá. Pronto. Todo mundo. Modo. Combatente. Então, você consegue pegar a zona desse maluco aqui? Morreu. Morreu. Dá uma recuada aqui, dá uma recuada aqui, dá uma recuada. Ai, não deu. Eu acho que o certo aqui é tentar atrair a atenção deles e deixar eles entrarem, né, velho? Tipo, em vez de eu posicionar mais na frente, deixar eles mais atrás de uma forma que eles ficam protegidos. Então tá, você vem pra cá. Você vem pra cá.
E pistolinha, você vem pra cá. Moto combatente pra todo mundo. Atira, atira, atira. Pronto. Moto combatente também. Tá, já perderam a visão. Esse aqui vai ser o primeiro. Morreu. Pronto. Aqui a gente pega mais cover. Nossa, tomou. Ok. A gente pega mais cover e aí tenta ir eliminando o máximo que der pra quando eles chegarem mais próximo. Eu posso utilizar também aquela paradinha dele pra atrair os caras pra cá, né? Parando assim pra pensar. Você quer um rifle? É, tem um rifle e tem a metralhadora. Eu vou deixar o rifle, carinha do rifle aqui. O carinha da metralhadora vai ficar aqui. O carinha da pistola mais atrás. Pronto. Todo mundo. Modo combatente. Pronto. Cadê o da garrafa? Tá, então você sai do modo combatente. Pronto, agora você entra no modo combatente. Recua um pouquinho. Ai, caramba, acerta esses povo aí. Nossa senhora. Deu muito bom, não. Pera aí. Talvez eu deixe o cara da metralhadora e o da sniper modo combatente e eu controlo da pistolinha. Tenta atrair eles. Porque tá de pistola mesmo. Então não vai dar tanto problema. Agora sim, eu acho que quem vai ter mais campo de visão pra sniper vai ficar aqui. Porque aí ele cobra aqui e fica safe de cá e de cá. Pronto. Já entra modo combatente. E aí, a metralhadora vai ficar aqui. Porque aí quem entrar aqui dentro já... já fica no range. Pronto. Não. Volta. Moto combatente. Vem, meu fi. Pega essa pistolinha aí. Não deu. Ah, eu cliquei errado. Caramba. Tá. Vamos de novo. Sniper, pra cá. Metralhadora, pra cá. Pistolinha, vem pra aqui. Não é possível, já pegaram a visão deles. Fica a pistola na mão, hein. Esse aqui eu vou controlar. Não viu nada? Você não viu nada. Pronto. Acho que assim vai... funcionou bem até. Mata esse aqui. Mata esse aqui. Vai. Acabou a munição. Caramba. Nossa, cara. Eles têm muito pouca munição. Ok. Vou fazer o seguinte. Eu vou pegar o cara da... é, vai ter que ser. Isso aqui faz o quê? Atrair oponente. Vem pra cá. Deitou. Ok. Carinha da sniper, vem pra cá. Mas vem na maciota. Carinha da pistolinha, vem pra cá também. Mas vem na maciota. Pra cá, ó. Vem. Pronto. Esse aqui, a metralhadora tá aqui no lugar certo. Sniper. Rola aqui. Pronto. Agora a gente tem que ver. Pronto, tá aqui. Carinha da metralhadora... joga uma garrafa aqui, ó. Faz isso aqui.
Pronto, eles vão vir. Ele me viu? Não é possível. Sai fora. Vem pra cá. Meu Deus do céu. Vai matar todo mundo. Não deu. Caramba. Esse jogo precisava de muito mais cérebro do que eu tava imaginando. Ok. Tá, carinha da sniper. Modo combate. Tá de sniper. Carinha da metralhadora. Tá também. Pronto. Eu vou controlar o da pistola, cara. Vamos chamar a atenção deles. Mira nesse cara aqui, ó. Morreu. Maceta eles. Por que vocês não estão atacando? Ué? Não entendi. Só o cara da pistolinha atacou? Aí não deu. Pera aí. Então vamos ver aqui. Entra modo combatente. Aqui entra modo combatente. Sai dessa postura. Acho que foi porque eles ficaram deitados. Modo combatente também. Foi dois. Lá vem. Eles vêm de monte. Recarrega. Tá, não deu. Bom, foi isso, pessoal. A gente encerra por aqui. Eu não consegui nem passar dessa fase inicial desse jogo. Dá pra ver que ele tá bem tático mesmo. Mas tem muito inimigo aqui. Pelo menos eu não consegui ver nenhuma forma de atravessar pro lado de lá sem ser visto. Provavelmente eu tenho que eliminar ele sem ser espotado, mas... É porque eu não analisei muito tempo aqui também, uma forma de passar aqui. Mas pelo que eu tinha percebido, ele não tem um prazo muito grande aqui pra ficar dentro desse rio aqui, não. Sempre tem um dos três aqui vigiando ou o carinha aqui de cima. Bom, mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou me indo. Fica aquele abraço e tchau, tchau. Damn. Yeah.